play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic. With this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy. Salve, salve, galera. Pikachu na área. Mais um vídeo aqui da Eu Tenho Informática, galera. Hoje vamos falar o que todo mundo tá pedindo. As visualizações estão bombando, o bagulho tá louco. Que é máquinas corporativas baratas, galera. Hoje vai ser ao crime, irmão, o crime. E como muita gente fala, eu vou falar o preço inicial, galera. Quer saber o preço? Chama no WhatsApp, chama no canal, chama no Instagram por DM, entendeu? Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o seu like. E antes de mostrar pra vocês, fica com esse recadinho aí. Vem comigo. Galera, beleza? A ETI, ela é o grupo CMI. Não se esqueça, a gente tem também aqui a Eu Conserto Notebook ECN. Profissionais totalmente qualificados aqui, vários anos de experiência. O que você precisar do seu notebook, cara, traz pra gente que a gente arruma aqui. E não se esqueça, frete grátis, ida e volta, tá? Até 20 km a gente vai buscar, a gente traz aqui, a gente arruma e leva pra você frete grátis. Não se esqueça, ECN, ETI, Grupo CMI, link aqui na descrição. Pode acessar aqui a gente aqui, que a gente já faz o WhatsApp ou no nosso site na ECN. euconsertonotebook.com.br. Vem comigo. Como você pode ver aqui, maquininha básica, tranquilo. Positivo, HP, Dell, tudo dual core aqui, galera. 4 GB, HDzinha de 120, 160, 250, 320. Aí ali é a autoridade. Entendeu? Essas maquininhas aqui, galera, pra vocês aí, que eu tenho máquina corporativa, como eu disse, a partir de R$450. Chama a gente no WhatsApp, chama a gente por DM, chama a gente aqui nos comentários. Essa maquininha aqui, ó, galera, a partir de R$450, chama a gente envia pra toda São Paulo capital. Ok? Sem problema nenhum. E lógico, a gente não tem só isso aqui, galera. Como vocês podem ver, galera, a gente tem coisa demais aqui na loja. A gente tem Coral 2 Duo aqui, baratinho também. Chama nós que a gente fala o preço pra vocês. A gente tem i5, i3, i7. Temos Italtec, temos Lenovo, temos Think Center, temos Ok, temos torrezinhas aqui também, tranquilidade da Dell, coisinha básica. Ah, eu queria uma maquininha também, galera, só pra, tipo assim, uma maquininha mais nova. Sem problema nenhum, a gente monta pra você também. Pode falar com a gente, a configuração, manda pra gente lá no WhatsApp lá. A gente vai e monta pra você lá a configuração. Se aprovou, a gente já vai, faz todo o trâmite pra enviar pra você. Você não precisa nem se dispor a vir à loja aqui, que a gente envia pra você aí, São Paulo capital. E né, aqui também nós temos maquininhas aqui, ó, tranquilo, corporativas da Dell, aquelas torrezinhas mais carrudinhas da Dell também. Nós temos aqui também essas Optiplex mais fininhas, mais novas aí, de sexta, sétima, oitava, nona, décima geração. Temos também, e lógico, a gente tem também aquelas que a galera gosta, que a galera gostou, que é os mini chocolate, entendeu? Que é como eu chamo elas aqui, que é as pequenininhas, entendeu? Palma da mão aqui, ó, tranquilinho, sossegado. Entendeu? De boa, cabe aqui. E aqui nós temos, no caso aqui, um i3 de terceira, de sexta geração. Aqui nós temos várias aqui, ó, sétima geração, oitava geração. Nós temos também aqui, cadê? Nona geração e décima geração aqui, ó. Todas aqui as pequenininhas aqui também. Tá tudo. E como eu falei, preço, chama no WhatsApp, galera. Chama no WhatsApp que eu falo. Tem muita gente fala no comentário, pô, você esqueceu de falar o preço, galera. Chama no WhatsApp. A gente faz um tratamento particular com você, direto e tal, mais introspectivo, entendeu? Que aqui é uma coisa demanda. Lógico, essas daqui, galera, como eu falei, R$450, chama aí que a gente vende. Galera, aquelas maquininhas básicas pra você colocar de sisteminha pra vocês, pra você colocar, chegar e colocar na sua loja lá, tranquilo, você vai conseguir fazer a utilização de boa. Se quer uma coisa mais parrudinha, nós temos também a Coral 2 Duo, como eu mencionei, e temos o i5, i3, i7, maquininhas aqui, todas aqui prontas e preparadas pra você. Quer monitor? Também a gente tem. A gente dá aquele volta no monitorzinho assim, só pra galera ver. Entendeu? Que a gente tem também os monitores de boa, tranquilo. Entendeu? Que dá pra fazer aquele kitzinho seu pra você chegar e colocar na sua empresa lá, colocar seu sistema e fazer funcionar. E é isso aí. Temos também essas daqui, como eu disse, da Lenovo também, da Think. Entendeu? E é essa a questão, galera. Temos tudo aqui. Tudo que você precisar para sua empresa, a gente tem aqui na Eu Tenho Informática, na MJC, na SET e na ECN, no grupo CMI, que está há 20 anos no mercado. Não é pouca coisa. Eu sou Pikachu, maquininhas diversas a gente tem, e
chama nós, vem comigo, aquele abraço, valeu.